com poder. A taxa? Senhora prefeita, vereador Dimas, senhor vice-prefeito, secretários presentes, público, companheiros e companheiras. Apesar de eu ter começado assim, eu não vim aqui para falar. Eu só quero dizer a vocês, eu, como o Bernardo falou aqui, na questão dos impostos, nós vamos tratar disso dia primeiro. É um dia que marcou a noite já, para que toda a população possa estar aqui. Nós não podemos deixar de cumprir o nosso dever legal e muito menos prevaricar. Faz parte da nossa função dar seriedade ao governo e à pasta que nós representamos. Será a favor da taxa? E quero dizer o seguinte, tem gente com saudade dos urubus, viu? Porque se vocês forem aí, não tem mais urubus. Em compensação, o rato está lotado, né? E os ratos? O lixão não existe mais na Jequitiba. Isso são feitos desse governo, tanto da Câmara como da Prefeita. Foi voluntário esse serviço? E a fiscalização da Folha Marga, eu vim aqui para parabenizar. Foi voluntário o serviço você do lixão. Você foi nossa comandante, vamos dizer assim. Nós apoiamos no seu nome, apostamos no seu nome. Quem ganhou foi o Edson. E graças a Deus, conseguimos... o nosso emprego, sem prejuízo da oposição. Se a oposição não tiver estrutura para poder sustentar essa realidade, infelizmente nada podemos fazer. O fato é que quem queria o PT fora do governo perdeu. E nós vamos fazer o melhor governo que a cidade já teve.